Não tô, não. Aí. Corre, corre. Meu Deus do céu. O Fox tá vindo atrás de você. Toma essa. Galera, desculpa aí o barulho. O telefone tocando. Corre. Os bichos estão correndo atrás de você. Mano! Eles correm muito rápido. Ah, morreu. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Falou!